Bom dia, com muita paz e alegria para todos. Hoje daremos continuação à montagem do bloco 36, com a montagem da peça 36 à peça 37, onde nós paramos ontem e ficou 24 horas em curas, ok? Então vamos começar a desmontar essa encrenca que nós montamos ontem, ok? Primeira parte, soltar essa peça. Vamos soltar esse branquinho aqui também. Ok? Isso aqui não é um problema. Isso aqui não é nada que uma lixa não resolva. Fiquem tranquilos. Mas antes de acabar de desmontar, eu preparei uma coisa para vocês. Ok? Com todo esse cuidado que eu estou tendo, que vocês estão vendo, o que que eu fiz? Eu tenho uma ferramenta aqui um pouco complicada, é um paquímetro, é uma ferramenta de medida de precisão. Eu sei que nem todo mundo vão ter, mas você pode usar qualquer ferramenta que tenha uma certa precisão, ok? Então, o que que eu fiz? Eu encostei aqui na lateral da régua e medi aqui. Essa é a nossa distância da régua até aqui, que deveria ser equivalente, se aqui é uma reta, aqui também é uma reta. Deveria ser equivalente. Eu vou encostar aqui na ponta reta. E mesmo com esse todo cuidado, ficou errado. Um erro muito pequeno, de 1 milímetro, que vai fazer muita diferença lá na frente. Todo cuidado é pouco. Então, apesar de todo esse cuidado, ainda ficou errado. Ok? Perfeitinho aqui a medida. Erradinho aqui a medida. E acabei de observar o seguinte, ó. É daqui pra cá que tem uma medida diferente, ó. Ó, não tinha observado isso, ó. Aqui, ó, certinho, ó. E aqui, ó, erradinho, ó, ó, ó. Ok? Então, hoje nós daremos continuidade à montagem dessa peça. Agora, finalmente, eu posso soltá-la. Ok? Para fazermos a mesma coisa que nós fizemos ontem, ok? Que legal! Colou aqui! Colou aqui! Colou aqui, que legal! Não tem problema! Isso aqui não é problema nenhum, porque para resolver esse problema aqui, ó, basta uma pequena lixinha, tá? O sentido das veias da madeira estão nesse sentido, então é nesse sentido que nós vamos lixar, mas sem nem perder muito tempo com isso. Vamos tirar todo o excesso de papel antes de perder muito tempo com a lixa, ok? Tirou o excesso de papel, lixa na criança, ok? Ó, o importante é vocês observarem isso, ó. Ok? Vou tentar colocar para vocês verem num ângulo aí, ó, se dá para ver o alinhamento da peça. Não sei se seria esse ângulo, eu não tenho monitor, não dá para saber. A mesma coisa aqui, ó. Ok? Ela não está nem empenada, nem curva para esse lado, nem curva para o outro lado. A tendência dela é estar reta. Isso é que é o principal para a gente. A mesma coisa aqui, ó. Podemos tirar primeiro o excesso de cola, o excesso de papel. Com cuidado para não ferir a peça, ok? A fibra da madeira 38 está nesse sentido, então fechar nesse sentido. Acabou o problema. Colar em papel não é problema. Então, acabamento no final. Está pronta a nossa peça. O importante, vocês verem aqui, o que eu vou fazer é o seguinte, ó. Isso é uma medida de graminho. Mas para quem não tem graminho, dedinho, ó, o lapisinho,
encostou o dedinho, encostou o lapizinho, ó. Ok? Girou, ó. Simples, um graminho de mão, ok? Nós já temos a medida. Vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos ontem. Ok, ó. Peça 38. O meiozinho, para não esquecer. Ok, ó. Posicionou aqui. Tá? Ah, é, isso é pouca precisão. Eu ainda quero o esquadro da peça 38. Eu já ensinei ontem. Encosta aqui, ó. Que não vai dar, já tá alta. Então deixa, tá muito bom do jeito que tá. Não vamos exagerar. Essa peça, ela não depende disso. No olho, se você quiser, o centro do outro lado, ó. O centro em cima da peça 38. O centro embaixo. Ó, o centro embaixo. O centro em cima. Ok? Também não vamos exagerar. Ok? Colinha nela. Eita, a cola ficou aberta. Que beleza. Que bom. Como eu disse ontem, não vamos ficar com pena de cola. Se você ficar com pena de cola, eu vou ficar com pena de você. Então, cola nela. Eu prefiro desperdiçar cola do que desperdiçar material mais caro do que cola. Ok? Ferramenta auxiliar, que vai me dar uma melhor precisão para encostar ela aqui, ó. Ó. Ok, aquela prensadinha para selar a cola. Não é para colar, é para selar a cola, ok? Aqui, no. Fiquei meio enrolado. Nada que uma saída estratégica não resolva. Simples, suave e sem dor. O papelzinho de sempre. O grampinho de sempre. Ok? Posicionou o papelzinho. E vamos tentar não mexer com a peça. Ok? E a tarefa de hoje está pronta. Mais nada, as outras peças vão esperar a cura dessa, porque mesmo depois disso, quando eu for juntar essa peça à estrutura principal que eu chamo de casco, nós vamos ter que se preocupar com o alinhamento. Isso é mais importante do que colar qualquer coisa. Colar qualquer coisa a gente tem até uma semana, tá ok? E para quem está preocupadinho com essa cola aqui, esquenta não, não vou jogar fora não, eu vou passar em toda a estrutura lá, tem muito lugar lá para me tampar com essa cola, ok? Um forte abraço para todos, gostei muito de mais uma vez estar dividindo tudo isso com vocês, faço isso com muito prazer, com muito carinho para vocês, ok? Um beijo do gordo para todos, roda aí, Vivian.